final de campeonato. Então essa é a primeira. Mas tem outro que eu acho que é relevante para nós. Nunca o Palmeiras ganhou do Santos no Campeonato Paulista. Então hoje é o dia. Do início ao fim, concentrado para a gente sair daqui com os 3 pontos. É muito importante nossa caminhada no jogo de hoje. Então, do início ao fim, buscando, jogando com alta intensidade, fazendo aquilo que a gente treinou e aquilo que a gente sabe fazer. Beleza? Vamos para cima? Bora? Bora! Bora, bora, bora! Essa vantagem hoje é muito importante para o próximo jogo. É, acho que hoje a defesa é bastante exigida, a gente sabe que o ataque do Santos é um dos melhores do campeonato, se não o melhor, não me recordo agora dos números. Então a gente sabia que eram atletas muito perigosas, tinha que prestar atenção o tempo todo, balançar a linha. Hoje com uma proposta um pouco diferente, né, uma linha de 4. Esse segundo semestre a gente tinha jogado bastante com linha de 5, mas acho que a gente fez um ótimo jogo, conseguimos segurar a onda ali atrás e no finalzinho sair com um gol que leva vantagem para o segundo jogo. Eu fico muito feliz em ter feito esse gol, principalmente ter ajudado a equipe. Para mim é muito satisfatório poder ter feito esse gol e espero que a gente possa ser campeão. O Palmeiras nunca tinha ganhado essa Paulista até hoje. Ganhou na final porque vocês jogaram pra caralho. Jogaram muito, sério. Deu gosto de ver vocês jogando hoje. Jogaram muito, mas muita bola. É muito difícil atingir esse nível de futebol que vocês atingiram. Eu sei que é final de temporada, a gente tá muito cansado, todo mundo tá no limite. Jogo desse é foda, a gente ganha de todos os jeitos, e a gente tá ganhando o jogo, foi pra Cristo, na qualidade técnica de vocês, na inteligência de vocês, na cabeça de vocês. Então parabéns, cara, que jogar vocês fizeram, sério, de verdade, só tem que dar parabéns, mas só foi a primeira. Estou muito feliz, né, pelo dia de hoje, acho que ele não poderia ser mais especial do que sair daqui hoje com a vitória. Acho que a gente fez uma ótima partida. Primeiro tempo muito bem, no segundo tempo a gente também soube sofrer um pouquinho ali. E o último gás ali do final, aquela minha arrancada, deixando o passo para trás. A Sochoa estando lá presente dentro da área, ter feito aquele golaço. Acho que a gente não poderia sair daqui com um resultado diferente do que a vitória. Então, estou muito feliz. Eu falei que eu queria que a gente, independente de quem fizesse o gol, a gente pudesse sair com a vitória hoje, então a gente conseguiu isso. E eu tô muito feliz e grata por ter meus papais e meu rei aqui. O Lucão não pôde estar aqui, né? Mas tenho certeza que eles estão em pensamentos e vocês fazem parte da minha família agora.
Estude na FAM com até 100% de bolsa. Matricule-se na FAM agora mesmo. Vem pra FAM. Inscreva-se na TV Palmeiras, rumo aos 2 milhões de inscritos. Rumo aos 2 milhões. Inscreva-se na TV Palmeiras.